15 minutos. É, melhorou muito. Do começo pra cá melhorou bastante. Vander, olha a chance. O Vitória chega, bateu o Jean. A sobra com o Neto. O camisa 9. O artilheiro Neto Baiano. Essa é o América de Natal, venceu. Então você tem uma no, na história nova que deu a América de Natal. Lá atrás deu Vitória. Olha o Neto Baiano, rolou! O passe perfeito do Neto Baiano! José Antônio e um com um, Thiago Potiguar. É. Gol contra nunca é bom. Olha o Neto Baiano! Que passe, que boa bola pro Rainer! Que passe do Neto Baiano! Que bola do Neto Baiano pro Rainer! Com consciência, hein, Vitor Sérgio Rodrigo? Paraíba! Passou pedindo o Neto Baiano, já devolveu. Vai pra jogada de fundo. Neto Baiano se apresenta aqui atrás do Nino Paraíba. Desce o cruzamento, tá fechado o ângulo. Olha o Neto Baiano, meteu o lençol, sensacional. Neto Baiano na área, cruzamento, desvio de cabeça. A bola vai passar, vai ficar nas mãos do Mussato. Olha aí, ó, Neto Baiano. Realmente um lance de respeito, hein? Neto Baiano, perna esquerda, gol! Euler foi embora, grande descida, Neto Baiano devolveu pro Euler, pintou o gol! Meio de três, outra tabela com o Neto Baiano e tocou com classe na saída do goleiro! Autorizada a cobrança, parte Neto Baiano, chute Valdson! Porque essa tinha endereço certo, hein? Dá no pé do Vander. Aproveitou o presente e soltou. Neto Baiano dominou, chapelou, sai com o saco pra abafar. Diego colocou uma foto aqui com o pé pra cima, de frente pra televisão, ligado no Esporte Interativo Nordeste. Vidão. E com a hashtag Vale Semi no INE. Caneta do Neto Baiano do Zé Antônio, fez o cruzamento. Olha o que ele faz, ó. Categoria. 1-0 Colo-Colo. Olha o Flávio. Arrancou, cruzamento, é bom, Neto Baiano! Tá na rede! O de artilheiro, de atacante, matador, ali na posição que ele gosta. Vai pra festa, Neto! Pra tudo, eu tenho que me corrigir também. Olha o chute do Rogério, Neto Baiano! Tá na rede! É do cara que sabe fazer gols, que trabalha pra isso! Neto Baiano! Baiano concentrado. Rainer também por perto. Neto Baiano partiu. Valdson defendeu. Neto Baiano autorizado. Correu, perna esquerda na bola. Gol! Ficaram pedindo um toque do Vander. O outro mandou o jogo seguir. Neto Baiano de direita. Espalma o goleiro. Rolou, boa bola pro Rainer, limpou o goleiro, pintou o gol, Neto Baiano, bom passe, não! Autorizado Neto Baiano, vai partir pra bater de pé esquerdo, Neto Baiano! Gol! Rasgando a defesa, Escudeiro, pro Neto, pé esquerdo é bom, chute cruzado, Léo! E toma o lançamento longo. Pro Neto Baiano, se virar na direita, tá livre o Vander, passe cheio de estilo pra ele. Bolão no fundo, Nino Paraíba, lá vem, cruzamento, subiu Neto Baiano, salva Mussato! Tomaram do Flávio e lá vem o Vitória, Neto Baiano, condição legal, defesaça do Everson! É aquela impressão que a gente ficou no início, que o Vitória... Olha o Neto Baiano, pé esquerdo, aranha, sensacional! Mas Richelli tocou de cabeça e armou o contra-ataque, olha o Neto Baiano! Gol! Um golaço do Neto Baiano! Um lance incrível! Quase que no meio de campo mandou por cima do goleiro Andrei. Ele estava adiantado, Neto Baiano olhou, arriscou e foi muito feliz na finalização. Neto Baiano faz um golaço aqui na Ilha do Retiro, um gol incrível para o Sport. Vitória, Neto solta a perna esquerda de longe.
Tá na rede. Gol! Edneto Baiano soltou a bomba de longe. O Wilson ainda toca na bola, mas sem força suficiente. Um e tanto. Patrick lançou na área, o desvio, defendeu Luiz, gol! Redor vibra, a cobrança de falta do Patrick, o desvio do Richelli, Luiz pegou bem, mas no rebote... Levantou lá no segundo pau, tentava o Neto Baiano, gol! Pra explodir a bombonilha, Neto! Porque vem o Sport, levantamento pro Neto Baiano, dominou, pegou na canhota, partiu para cima da marcação, preferiu trabalhar com o Neto Baiano, chute! Gol do Sport! Neto Baiano! Negra, passe do Ronaldo, ele ajeitou com a perna esquerda, bateu com a direita e ela... Agora Everton Páscoa, que bola do Everton Páscoa, o chute, o desvio, pode pintar o gol! O artilheiro Neto Baiano, na bonita jogada do Everton Páscoa, o chute, o desvio do goleiro Mondragão, e aí Neto Baiano, o artilheiro sozinho, completou pro gol. A tabela esperta com o Felipe Azevedo, ficou pro Everton Felipe, pode pintar mais um, Neto Baiano, gol! Passou da marcação do Ranieri, tocou para o meio, e aí no carrinho... Quem sobe na bola parada, levantamento, toque de cabeça! Gol! Essa do xerife normal, o Neto Baiano desviando para matar o Thiago Cardoso! Baiano, perna esquerda, gol! Do gol! O gol que pode ser o gol do título! O gol que pode ser o gol da taça! Vai ver a cobrança, Neto Baiano, vem pra bola, pé esquerdo, gol! Batista do banco, cobrança firme, fez no campo de ataque, Renan Oliveira pro Neto Baiano, tentou o passe, a bola tá sobrando pro Patrick. Love can come again. Buscando o Neto Baiano, conseguiu ganhar, bateu pro gol, Fábio! É o goleiro que aparece nos momentos decisivos. 40 minutos passados, Neto Baiano perto da bola, na perna esquerda, mandou direto pro gol, na trave voltou e o gol! Na perna esquerda, Vanderlei, a bola bate no
Não sei se chegou a bater no pé da trave, o certo que voltou. Com a mão no rosto, mas já levantou. Neto Baiano. Felipe Azevedo pelos lados. A bola é boa. Vai Neto Baiano, uma pancada pro gol, passou perto. Cruzou, inverteu a bola no meio, Neto Baiano dominou, ajeitou. Tirou o Tóbio, a bola volta. Tá aí o Neto Baiano, bonito corte, bateu direto, Fábio! Vem ali o Vitor Luiz, inobou aí o Richelli, arranca em velocidade, tocou aqui na ponta, Neto Baiano, grande bola por dentro, chegou o Patrick, bateu, espalha! Principalmente porque é um jogador que veio também com uma expectativa grande e até agora não mostrou. Olha a jogada do Neto Baiano e o lançamento, Patrick na velocidade. Aí rifa a bola no meio campo, toque feito pelo Newton. Neto Baiano ainda está batalhando, brigando pela bola. Ganhou a dividida com o Manuel, tocou na frente com o Diego Souza. Marcação, jogou na área, a bola passou do Neto Baiano, vai atrás dela Neto, conseguiu a abertura, vai chegando o Sport. Rapaz, olha o João Ananias fazendo bobagem. Neto Baiano, do meio da rua, será que vai? Disparou, bateu o gol pro goleiro, rebote, gol! Meio de cabeça, briga aqui o Yuri Naves com o Felipe Azevedo, leva melhor o Felipe Azevedo, põe no chão, é pro Neto Baiano, chapelou, pintou golaço, Gerlin! Lançamento pro Neto Baiano. Chegou do fundo, tocou atrás. Ailton lá, vem o Sport. Ailton levantou, cabeceio. Gol! Correu Neto Baiano, perna esquerda. Uma pancada pra defesa do Thiago. Tentou um passe, cortou a zaga. Voltou pro Neto Baiano, disputou a bola. Everton Felipe. Neto Baiano abriu com o passe, bateu pro gol. Já depois do ataque o Marquinhos fala. Neto Baiano, bom passe pro Patrick. E o chute em Sobral, no Ceará. Neto Baiano, veio quente essa bola. Ação do Isaldo, tentou lançamento na direção do Neto Baiano. Dividiu a bola com o Alessandro e o pênalti está marcado. Aperta a marcação do Helder. Ele tocou pro Neto Baiano, uma pancada pro gol. Está vivo e como tá vivo na Copa do Nordeste. Ó o Neto Baiano, roubou bem a bola. Vai o Neto Baiano, deu no Felipe Azevedo. Passando em primeiro, continua o Sport passando. Parece que foi um golaço lá. Ó o Neto Baiano, levantou no segundo pau. Vai lá o Neto Baiano, de perna esquerda. Passou. Contra 5 jogadores do Sport, tem que ser mais jogadores à frente. Neto Baiano faz a inversão da jogada. Bolão.
Vai chegando o Neto Baiano. Falta marcada, falta do Ranieri. Proteção ali. O Neto Baiano deixou para René. Recebeu o Neto Baiano. Tá valendo, Érico Júnior. Mondra. Ó a bola pra área, ó. Ó o Neto Baiano, foi pro chão, deu um rebote pra fora. Timo Plus, nesse show de cobertura da Copa do Nordeste, que só o Sport. Recebeu, levantou pra dentro da área, Neto Baiano dominou a chance de Neto Baiano. Marcos Aurélio, pro Neto Baiano, estava na frente do Fernandinho, dominou no peito, aí a marcação não chegou, ele foi rápido no gatilho, de pé esquerdo, bateu firme pro gol, não deu chance pro goleiro Rafael Santos, e bota o Sport na frente, Neto Baiano, faz 1 a 0, é o Patrick, tem Fernandinho pela frente, aí ele descola o cruzamento na cabeça de Neto Baiano. Outra vez, Neto Baiano. Um passe do Patrick, né? Na medida para a cabeçada do Neto Baiano, no cantinho esquerdo do Rafael Santos. Neto Baiano, marca de artilheiro, faz o segundo dele no jogo, o segundo do Sport. Quinto, Neto Baiano. Aí a bola do Neto Baiano. Aquele na área, vem chegando Marcelo Cordeiro, cruzamento. Varginha, aos 21, primeiro tempo, Neto Baiano, de novo lance, o cruzamento na medida, pegou o goleirão no contrapé, olha o cruzamento do Marcelo Cordeiro, e a conclusão do Neto Baiano, o segundo gol do Sport em Varginha, e vai para a comemoração, arregaça, mostra o músculo, vai para a torcida. E comemora! Cruzamento por baixo, a bola batida, golaço! Gol do torcedor! Pegou de primeira com o pé direito! Cruzamento de Patrick! Veja nesse ângulo com o Stine. Sobrou com o Sport. Neto Baiano, chute cruzado, a defesa do Matheus. Mais atrás, Richelli se oferece para o jogo. Passe não saiu legal. Brigou por ela o Neto. Aí o Patrick, a chance. Lindo drible do Patrick em cima do Kleber. Chegou para Camilo. Deixou o zagueirão Kleber no chão, a bola sobrou para Neto Baiano, que dominou de pé esquerdo e de pé direito mandou para o gol de bico. Tem dificuldade. Para a cobrança, Marcos Aurélio, que vive uma boa fase, deixou para o Neto Baiano. A falta cobrada por Neto Baiano. Todo mundo esperava a Bahia. Vai subir Neto Baiano. Boa bola do Neto Baiano. Lucas Lima na frente para o Patrick.
Lance aí pro Neto Baiano. Ajeitou pro Lucas Lima. Pode até bater. Pelo meio, a jogada é do Kim. Neto Baiano recuperou pro Sport. Largou aqui na frente para Marcos Aurélio. Marcelo Cordeiro vai passar em velocidade para ser opção. Marcos Aurélio entrou na área. Parou, prendeu, tocou para trás. Aí o passe para Neto Baiano. Ajeitou Marcos Aurélio. Saída errada, o passe buscando mais à frente. Olha o Neto Baiano, bateu essa bola cruzada. E aí o Walter dominou, levantou Neto Baiano na área, tocou, ela passou, pegou na trave. Ele caiu ali o Thiago, queria a falta, indo o Neto. Vai encarando a marcação do Chico. Boa bola ali atrás, hein? Já deixou o jogador do Goiás, aí o Neto Baiano. Boa bola ali pro Walter, a posição legal. Olha o Goiás, olha o Walter, bateu! Gol! Terceiro, agora com Neto Baiano, o segundo dele. Goiás 3, Goianésia 1. Eduardo Sacha, boa bola ali do Neto Baiano pro Walter. Olha o Goiás, aqui tá o primeiro. Agora o Neto Baiano, que entrou no lugar do Júnior Viçosa, autorizado, partiu, bateu! Não quis saber de conversa, bateu lá no meio, sem chance ali pro Bruno Colasso. O Goiás passa à frente aqui no Serra Dourada. Com ele, Neto Baiano. Agora, Goiás 2. Esse é 1. Cruzamento para a área, Neto Baiano. Gol do artilheiro Neto Baiano. Chegou conferido no cruzamento do Heron. Oportunismo, chegou pegando de primeira e fazendo o gol do Goiás. Goiás 1, Aparecidense 0. Cabeçada forte, o Pedro Henrique se abaixou e acabou botando a bola para dentro. Do Anápolis, completou lá, respondeu Amaral, Neto Baiano. Luciano Totó passou, agora o Neto lança para o Walter, que chuta bem, pegou de primeiro. Tentou ali o Walter, olha o passe, vai pintar, bateu! Olha a bola lançada na área, correu lá o Sacho, o goleiro complicou. Gol! Não se entenderam zagueiro e o goleiro Rafael, e a bola sobrou limpinha para o Neto Baiano. We'll be right back.
Just like McGlide.